Intercine. Ligue agora e escolha o filme de amanhã. Para ter uma incrível experiência, transformando um cientista numa perigosa criatura. A Mosca, com Jeff Goldblum e Gina Davis. Ligue 0800-708-1011. Ou para ver Bill Murray encarando as maiores confusões no dia mais louco da sua vida. Feitiço do Tempo. Ligue 0800-708-1012. Ligue agora e escolha o que você quer ver amanhã em Intercine.